Olá, eu sou Cíntia e é uma alegria, querida mulher, ter você mais uma vez aqui conosco. Eu tenho certeza que todas nós corremos bastante, nos organizamos para que nós pudéssemos estar juntinhas nessa tarde para aprendermos coisas de valor eterno. Então agora a gente vai ver mais uma vez e conhecer um pouquinho mais sobre mulheres da Bíblia e também sobre mulheres da reforma, né? Então já aquiete o seu coração, aquiete a sua mente e vamos ver o que é que o Senhor tem a nos ensinar. Você que está chegando agora pode estar nos acompanhando através do canal do YouTube, né? Você pode deixar aí o seu joinha, você pode se inscrever nesse canal, IPB Canoas, e você pode acessar a nossa playlist. Nós temos uma playlist com uma série de estudos sobre muitas mulheres da Bíblia. Mulheres que nos ensinam valores eternos, mulheres que servem de exemplo, de espelho para nós, para podermos ver o que é que nós podemos melhorar. E que através do Espírito Santo de Deus, né, nós possamos estar atentos àquilo que o Senhor tem a nos falar nesta hora. Então, já deixando o nosso abraço para todas vocês, nós vamos então já começar com um pequeno vislumbre sobre mais uma mulher da reforma. E quem é essa mulher, Cíntia? Essa mulher chama-se Wybrands Rosenblatt. Olha o nome dela, né? É um desafio gigante para mim. Todas elas não são aqui da nossa língua, mas a gente vai aprender e se deter àquilo que elas puderam assim fazer. Wybrands, ela nasceu em 1504 em uma pequena cidade da Áustria, mas cresceu em Brasileia, lá na Suíça. O seu pai era um oficial do exército e a sua mãe se chamava Magdalena. Ela decidiu tomar uma atitude muito difícil para aquela época. Ela se divorciou do seu pai, ou do seu esposo, né? No caso do pai do Wybrands, mesmo sabendo das dificuldades naquela época de uma mulher que assim pudesse fazer tal coisa, pois o mesmo não a tratava bem e ficava difícil para ela continuar educando as suas filhas e assim procedendo com a sua vida diária. Após o divórcio, a sua mãe e o seu irmão voltaram a morar na casa da sua avó. Aos 20 anos, ela se casou e teve a sua primeira filha e começou a se identificar a partir daí com o movimento da reforma. Mas esse casamento não durou muito, pois 2 anos depois, infelizmente, o seu marido veio a falecer, deixando o Wybrands viúva e com uma filha pequena. Então, veja, ela tinha apenas 22 anos, quando já ficou viúva, né? E ficou com a sua filha também pequenininha. O Wybrands, ela apoiava as mudanças que a reforma propunha na igreja e participava ativamente das atividades relacionadas à sua igreja e à reforma protestante. Estar envolvida nesse meio dava a ela uma chance gigante de conhecer e ter contato com muitas outras pessoas. Afinal de contas, esse movimento da reforma protestante envolvia várias e várias pessoas naquela época. Era um marco histórico que, de fato, estava acontecendo, né? Então, foi nesses eventos que ela conheceu o pastor e professor Johannes. E, com o passar do tempo, depois de um bom tempo, foi então com ele que ela se casou. Mesmo com dificuldades, o casal sofria junto com as pessoas que passavam por necessidades pelas ruas, que era um dos públicos-alvos desse casal. Fazia um trabalho evangelístico gigantesco com moradores e pessoas com esse tipo de vulnerabilidade, ou seja, aquelas pessoas que moravam nas ruas. A casa, então, que eles chamavam de paroquial ou casa protestante, acolhia vários e vários homens e mulheres que precisavam de ajuda básica, como moradia, alimentação, dormida e um lugarzinho seguro para não precisar, então, ficar nas ruas. Nesta casa, elas recebiam pessoas também
que eram vítimas da guerra, da fome, da peste, porque naquela época eram muitas doenças que apareciam e não tinha essa questão de vacina, não tinha medicação correta, aliás, eram poucas as medicações da época. Então, aquele local servia de abrigo para muitas e muitas pessoas, inclusive crianças órfãs e pessoas perseguidas por causa da sua fé. Então, eles faziam um trabalho assim magnífico, como um casal reformado, como um casal cristão, acolhendo todas essas pessoas que por essas situações, então, passavam. Pois bem, vamos lá mais um pouquinho aqui conhecer sobre ela. Só que esse casal dependia tão somente de doações para conseguir sustentar todas essas pessoas, porque a quantidade era gigantesca. A comunidade da fé abraçou essa causa e auxiliou o casal em tudo que era necessário. Veja que coisa linda, né? O Ibrandes, então, lutou para que cada pessoa pudesse viver e expressar livremente a sua fé, pois acreditava que essa era fundamental para enfrentar as dores e os desafios que a vida lhe trazia. O casamento dela durou 3 anos, apenas 3 anos, e a nossa querida Ibrandes ficou viúva novamente. Deixou-a, então, o seu esposo viúva, sozinha. Ela enfrentou mais uma vez a triste perda do esposo, o luto, e cuidou dos filhos e das filhas, inclusive da sua mãe, já idosa. Nessa época, um amigo da família, chamada Uifoganf Capito, que morava em Estrasburgo, também ficou viúvo. E com o decorrer dos anos e conhecendo o serviço daquela magnífica mulher, a pediu em casamento muitos anos depois, o que vieram a se casar. Além de cuidar dele, pois ele estava num período bem difícil da sua vida, inclusive com depressão, ela também realizava todo o trabalho como auxiliadora idônea e ajudava e muito, principalmente nos aconselhamentos pastorais. E novamente abria-se a casa para receber todas as pessoas que precisavam, quer fossem por questões de dificuldade quanto à alimentação, à moradia, àqueles que eram perseguidos por conta da sua fé, ou até mesmo aquelas pessoas que estavam adoecidos por conta da guerra, ou machucados, ou feridos, e muitas crianças órfãs como consequência da guerra naquela época. Pois bem, ela fazia todo esse trabalho juntamente com seu esposo. Todas as pessoas eram sempre muito bem recebidas naquela casa e acolhidas de forma muito especial pela nossa querida Uy Brandes. Ela exercia também, expressava sua fé, praticando sempre esse auxílio junto ao seu marido e nunca deixava de ter sempre, conseguia dar comida às pessoas, ela mesma cozinhava, e principalmente porque vinham muito famintas quando elas assim estavam sendo perseguidas ou quando conseguiam chegar num período pós-guerra, né? Ela oferecia bebida, água para todos aqueles que tinham sede, roupas para quem estava passando frio, e acolhiam as pessoas foragidas, auxiliando as pessoas que chegavam bastante doentinhas lá em sua casa. Só que aí aconteceu mais uma tragédia na vida dessa querida mulher. Imagine o que aconteceu: a morte do seu esposo novamente. Era muito comum naquela época as mulheres ficarem viúvas ou os próprios homens por conta das pestes da época, que eram doenças, pandemias, né? Imagine você, se nós estamos nessa busca intensa com toda a tecnologia que nós temos em pleno século XX, contra o Covid-19, naquela época não tinha nada disso. Então as pessoas morriam mesmo de febre amarela, de peste bubônica, de tantas outras questões que eles eram acometidos, né? Então, com a morte do seu esposo,
O Ibrandes teve que sair desta casa, onde ela acolhia todas as pessoas, porque era uma casa paroquial ou uma casa pastoral, e recomeçar a sua vida do zero, com a sua mãe, os seus filhos e filhas. Nesse período, ela já era conhecida pelo seu trabalho, por tudo que desenvolvia, e porque as pessoas sempre a tinham como uma verdadeira mãe na fé. E por isso mesmo, Elizabeth Bussen, em seu leito de morte, pediu para que seu marido, inclusive, casasse com ela depois que morresse, para que ele pudesse assim assumir aquela mulher e os seus filhos e ela não ficar ali à beira da amargura, porque acreditava que ela quem? O Ibrandes, seria capaz de coordenar toda a casa paroquial ou aquela casa de acolhimento naquela região e dar segurança para cada família, não apenas a dela, que ali chegasse, além de dar toda uma continuidade para o movimento da reforma que era tão espetacular naquela ocasião. O Ibrandes, então, hesitou no início. Ela não quis, porque estava bastante fragilizada, com tantas perdas, né? Ela ficou viúva várias vezes e ela resolveu se resguardar um pouco mais. Mas, com o passar dos anos, ela acreditava que poderia se amparar e ajudar mutuamente, inclusive também, aquele viúvo. O Ibrandes, então, perdeu, para a gente resumir aqui, 4 esposos. Imaginem que essa mulher ficou viúva 4 vezes, numa época em que uma viúva onde não tinha filho, a sua primeira foi uma menina, foi uma filha, né? Então, normalmente, era colocada de lado. Não existia essa liberdade que nós mulheres temos hoje de trabalho, de autonomia financeira, estudantil, enfim, em várias áreas sociais, econômicas, acadêmicas, né? Então, ela foi uma mulher marcada por muitas perdas. Além dos seus filhos e filhas, também que passaram por todas essas lutas, mas o Ibrandes encontrou força em algo fundamental que também nos serve de lição, querida mulher, para a minha vida e para a sua, que é a fé. Sem fé é impossível agradar a Deus. Então, ela encontrou força na fé e na rede também do apoio comunitário para começar e recomeçar e continuar todas as vezes que assim fosse necessário. Ela foi, sim, uma das principais administradoras dessa casa, que a gente poderia dizer de acolhimento, né, da reforma. Fomentou diversas discussões, inclusive, a respeito da reforma. Acolheu todas, não foram algumas, todas as pessoas oprimidas e que precisavam de ajuda. E assim contribuiu para o fortalecimento do movimento da reforma. Essa aqui é um pequeno vislumbre da história de Ibrandes Henselbelt. E qual é a sua? Você que se diz uma mulher reformada, o que você tem feito? Quais as marcas que você tem deixado no decorrer desses dias? Que o Senhor nosso Deus nos ajude para que eu e você possamos tomar essas mulheres, mulheres comuns como eu e você, que acataram as necessidades e os desafios daquela época e puderam ser instrumentos do Senhor na vida de tantas pessoas e ser verdadeiras auxiliadoras, corajosas, destemidas, que fizeram a diferença na sua época. E o meu desejo é que você também faça diferença na nossa época, nesse dia que se chama hoje. Então, estudamos mais uma vez um pouquinho mais sobre mais uma mulher da reforma. Pois bem, e agora eu gostaria de lhe convidar para que você abrisse a Bíblia, porque nós vamos estudar agora sobre mais uma mulher da Bíblia. Quem vai ser essa mulher, Cíntia? Se você não tiver com a Bíblia, não se preocupe, tá? Mas a gente vai estudar sobre, não temos os nomes dessas mulheres, muitas das mulheres da Bíblia, a gente sabe dos seus feitos, mas não os seus nomes, né? E as mulheres que nós vamos estudar hoje, chama-se, tem como título aí, Mulheres Israelitas. Quem foram elas? O que elas fizeram naquela época tão difícil?
Então, vamos ver. Eu gostaria de convidar você para que abrisse as escrituras aí no livro de Êxodo, capítulo 35, e nós vamos fazer a leitura. São poucos versículos aqui, mas eu gostaria que você ficasse bem atenta aí. Êxodo, capítulo 35, nós vamos ler dos versos 20, para você entender, nós vamos nos deter a partir do verso 22, mas nós vamos iniciar a partir do verso 20, tá bom? Então, Êxodo, capítulo 35, dos versos 20 até o verso 29. Atente aí, ó, traga sua massa cinzenta, fique prestando atenção no que o texto sagrado nos diz. Vamos lá. A prontidão do povo em trazer ofertas. Sobre o que é que nós vamos estar falando agora, Cíntia? Já deixo para você ter uma ideia, dar um spoilerzinho aqui do que nós vamos tratar, não é? Está baseado lá também no livro de Mateus, Evangelho de Mateus, capítulo 6, 21, que diz: onde está o teu tesouro, aí está também o teu coração. Por onde anda o seu tesouro? Onde está o seu coração? Vamos ver onde é que estava o coração dessas mulheres israelitas? Pois bem, nos diz assim Êxodo 35, para você que chegou aí no chat agora, é essa referência bíblica, versos do 20 até o 29. A palavra do Senhor nos diz assim: então, toda a congregação dos filhos de Israel saiu da presença de Moisés, e veio todo homem cujo coração o moveu e cujo espírito o impeliu, e trouxe a oferta ao Senhor para a obra da tenda da congregação, e para todo o seu serviço, e para as suas vestes sagradas. Verso 22. Vieram homens e mulheres, todos dispostos de coração. Ah, que alegria! Dá até vontade de parar aqui, né? Mas a gente vai seguir um pouquinho mais. Trouxeram fivelas, pendentes, anéis, braceletes, todos os objetos de ouro. Todo homem e mulher fazia oferta de ouro ao Senhor. E todo homem possuidor de estofa azul, púrpura, carmesim, linho fino, pelos de cabra, peles de carneiro, tintas de vermelho e peles de animais marinhos, os trazia. Todo aquele que fazia oferta de prata ou de bronze, por oferta ao Senhor, a trazia. E todo possuidor de madeira de acácia para toda a obra do serviço também a trazia. 25. Todas, vou repetir, todas as mulheres hábeis traziam o que por suas próprias mãos tinham fiado: estofa azul, púrpura, carmesim e linho fino. Verso 26. E todas, mais uma vez, e todas as mulheres cujo coração as moveu em habilidade fiavam os pelos das cabras. Os príncipes traziam pedras de ônix e pedras de engate para a estola sacerdotal e para o peitoral, e os arômatas e o azeite para a iluminação e para o óleo da unção e para o incenso aromático. Os filhos de Israel trouxeram oferta voluntária ao Senhor, a saber, todo homem e toda mulher cujo coração os dispôs para trazer uma oferta para toda a obra que o Senhor tinha ordenado se fizesse por intermédio de Moisés. Que maravilha, que alegria! Só em fazer essa leitura a gente já fica feliz, porque percebia um coração voluntário para ofertar ao Senhor. Como é que uma mulher que diz amar a Deus pode agradecer a Ele a sua fidelidade e o seu amor? Eu não tenho dúvidas que você ama a Deus. Se você não amasse a Deus, certamente você estaria fazendo alguma outra coisa, não é verdade? Você não estaria aí paradinha, quer queira no seu trabalho, na sua casa, ou no hospital, olha, ou no metrô, em tantos, eu não tenho noção, ideia, mas eu sei que o Senhor lhe trouxe para ouvir a palavra. Então, eu não tenho dúvida de que você ama ao Senhor. A grande pergunta é: como eu e você, que dizemos que amamos ao Senhor, podemos demonstrar a Ele essa gratidão, essa fidelidade e esse amor?
Pois bem, há mais de 3 mil anos atrás, sabe o que é isso? Mais de 3 mil anos atrás, um grupo de mulheres israelitas agradecidas, contentes, cheias de alegria e gratidão no seu coração, planejaram um jeito de manifestar e de maneira sincera a sua gratidão a Deus. Você tem sido uma mulher que sabe demonstrar gratidão a Deus? E eu não estou perguntando se você ama, porque normalmente quando nós amamos, nós gostamos de presentear, não é assim? Nós gostamos de mostrar de alguma forma, do nosso jeitinho, e a mulher é bastante criativa para isso, formas de gratidão, de carinho, de mimo para com aqueles que nós amamos. Deus poupara milagrosamente a vida dos filhos primogênitos dessas mulheres. Você pode depois dar uma lidinha nesse mesmo livro de Êxodo, aí capítulo 12, no verso 27, você vai ver que Deus os livrou, não é? Lembram das pragas do Egito? O Senhor falava, olha, o povo estava cativo, né? O Senhor dizia, olha, liberta o meu povo. E dizia Moisés, e Moisés ia até Faraó. E uma vez, duas vezes, lembram das 10 pragas? Pois então, já tinham ido 9 e aquele coração endurecido ainda não havia libertado o povo. Então aquele povo viveu cativo por muitos e muitos anos. E aquela 10ª praga também, que incluía a morte do primogênito, o Senhor miraculosamente preservou todos os filhos das mulheres que verdadeiramente o amavam e o serviam. Então veja que existia uma gratidão no coração daquelas mulheres que não tinha lugar para colocar. E Deus conduziu os judeus à libertação depois de longos e longos anos. Você pensa aí, uma geração inteira, não apenas uma, né? Porque foi em torno de 400 anos. Então você tem ideia de que, olha, vamos pensar que cada geração vivesse, vamos pegar aqui 80 anos, né? Quantas gerações passaram então por ali? 8 vezes 5, 40, né? Pelo menos 5 gerações, ou seja, e neto, e bisneto, e tataraneto, e tatatataraneto, e nascia, morria, e o povo cativo, escravo, não tinha liberdade como eu e você temos. Então existia um contentamento e uma alegria gigantesca, sem igual, na vida dessas mulheres aqui israelitas, porque elas sofreram muito, mas foi muito, que você não tem ideia. Você que talvez esteja sofrendo porque não conseguiu comprar um iPhone. Minha filha, isso não é sofrimento, não é? Observe aqui coisas de valor eterno. Aquelas mulheres estavam sofrendo porque eram escravizadas por toda aquela terra do Egito. Pois bem, estou dando aqui um pano de fundo para você se situar, né? Você que não conhece a história, ou você relembrar e se alegrar conosco, você que conhece a história. Pois bem. Agora então, Moisés, que era o seu líder, o líder de toda a geração, de todas as mulheres, inclusive naquela época, exortava dizendo assim, está lá em Êxodo, nesse mesmo capítulo, 35, verso 5. Ele diz assim, eu vou ler para você. Tomai do que tendes uma oferta para o Senhor, cada um de vós, de coração disposto, voluntariamente, atrará por ofertar ao Senhor ouro, prata e bronze. Aquelas mulheres que amavam tanto, tanto, tanto a Deus, reagiram com uma extraordinária generosidade. E eu já vou dar uma pausinha aqui para perguntar para você. Você é uma mulher generosa? Você é uma mulher que sabe dar como forma de uma gratidão, porque você já compreendeu que recebeu algo muito maior e muito melhor? Ou você é aquela mulher da minha terra, lá na Bahia, em Campo Formoso, de escanguinha, né? Morrinha, enfim. Eu não sei como é que fala aqui no Rio Grande do Sul. Mas, enfim, você já teve a ideia. Aquela mulher que atravessa um rio com um sorrisão na mão, sem ele derreter. Sabe o que é isso?
É aquela mulher que não abre mão ao aflito, não abre mão para nenhuma necessidade. E por mais que tenha, nunca contribui. O meu desejo é que você não seja uma mulher assim. E se você for uma mulher assim, eu oro ao Senhor para que Ele abra os seus olhos, para que você tenha alegria em poder ofertar ao Senhor, assim como aquelas mulheres israelitas, que são as mulheres que nós estamos estudando hoje, puderam assim fazer. Pois bem, o seu exemplo comovente nos apresenta algumas lições preciosas que nós podemos seguir para fazer ofertas sinceras a Deus e que venham, não simplesmente, tem que dar, então vou dar. Não é aquele dar como Ananias e Safira, por exemplo, onde o povo estava vendendo as suas propriedades, lembram? E aí estavam trazendo para ofertar ao Senhor, levando no ato de culto ao Senhor. E aquele casal que poderia doar o que quisesse, também vendeu a sua propriedade, mas mentiu diante do altar do Senhor. Quis, né, se amostrar e entregar tudo que tinha, quando na verdade não colocaram tudo que de fato tinham adquirido com aquela venda. O que eu quero lembrar para você, relacionada a essa história aqui de Ananias e Safira, é que ninguém determinou nenhum valor. Ele poderia, vamos supor, se vender um terreno de 50 mil, imagina, chegar lá e ofertar o dízimo desse valor, vamos pensar, 5 mil reais está aqui para auxiliar a casa do Senhor. E seria muito bem-vindo, você não acha? Mas eles mentiram e combinaram. A gente só sabe disso porque está registrado nas Sagradas Escrituras. Veio um, né? E o sacerdote disse: por que mentiste? Não tinha necessidade de mentir. Oferta é algo voluntário, ninguém estava dizendo quanto era. Aí perguntou a Safira: ô, dona Safira, e quanto foi que a senhora entregou aqui também? Ela falou a mesma coisa que o marido tinha falado. O marido, quando mentiu, literalmente caiu durinho lá diante, na casa do Senhor, e morreu. Cuidado com o que você anda falando, cuidado com o tipo de oferta que você está dando. Porque o Senhor, Ele não precisa das nossas ofertas. Isso é algo que é voluntário, onde o nosso coração está disposto, com muita alegria, com muita dedicação, reconhecendo um coração cheio de contentamento por já ter recebido algo maior. E resumindo a história de Ananias e Safira, quando ela falou, ela também caiu lá e o casal morreu. Se não tivesse nas escrituras, talvez você pensasse assim: tão bonitinho, seu Ananias, dona Safira, menina, até ofertar ao Senhor, eu acho que eles tiveram um ataque do coração, teve um problema cardíaco, né? Fulminou lá, olha, teve um AVC, teve um infarto, possivelmente morreram. Não, a Bíblia é clara que diz que foi porque eles mentiram ao Senhor, mesmo doando uma oferta, eu imagino que não era uma oferta pequena, porque o Senhor não entra em negociação com mentiras, não é? E o Senhor conhece o meu e o seu coração muito mais do que nós mesmos. Pois bem, vamos voltar então para as mulheres israelitas, que eu acho que você já está curiosa para saber o que é que aquelas mulheres fizeram, né? Elas então servem sim de exemplo para mim e para você, querida mulher, nesta hora. Vejam bem, nós vamos tirar algumas lições preciosas de como nós podemos seguir e fazer ofertas sinceras a Deus, que venham do coração, assim como aquelas mulheres fizeram. Primeira lição que nós deixamos aqui, de acordo com o comportamento e com o agir daquelas mulheres: nós precisamos doar. E doar o quê? Doar o seu tesouro. Doe o seu tesouro. Não, Cintia, aí é muita coisa. Eu pensei que era para doar, que nem aquela historinha de uma mãe piedosa. Foi uma mãe ou foi uma avó que deu duas moedinhas para o netinho? Foi uma avó. E falou: meu filho, olha, um é para você comprar o picolé e a outra é para você ofertar lá na igreja. E quando aquela criança ia para a igreja feliz, saltitando, né? De repente ela tropeçou e a moedinha caiu no bueiro, uma das moedas. E aquela criança chorou, porque uma tinha caído, não tinha como recuperar, mas a outra ficou na mão.
E aí a mãe, que vinha mais atrás, junto com a avó, perguntou: mas o que que aconteceu? Por que que você está chorando? E a criança disse assim: porque a moeda da oferta caiu. Poderia ter sido a moeda de comprar o picolé, afinal de contas não tinha nenhuma marca. Então, aquela criança certamente queria muito, né? Mas era muito refrescar o calor com seu picolézinho. Então, na cabeça dele, vou dizer que é o da oferta, porque assim eu vou poder ainda chupar meu picolé. Mas era uma criança. E você, quantas vezes tem agido como uma criança, não é? Quantas vezes aquilo que era para você ofertar ao Senhor, você vai justificando e justificando, e quando vê o tempo já passou e vai ser sempre a moedinha do picolé a que vai ficar para você, e a da oferta nunca, nunca, nunca vai ter. Aquelas mulheres israelitas não agiram assim. Aquelas mulheres israelitas nos deixam a primeira lição: doe o seu tesouro. Jesus já afirmou, conforme o texto que eu iniciei lendo para vocês em Mateus capítulo 6, 21: onde está o teu tesouro, aí está também o teu coração. Nesse episódio aí do livro de Êxodo, as mulheres israelitas tiveram a oportunidade de avaliar exatamente aonde estava o coração delas. Já parou para pensar nisso? Elas foram forçadas a optar entre Deus e o ouro. Quando Moisés pediu uma oferta espontânea para a construção do tabernáculo, era uma necessidade, ou do templo, né? Grande número de mulheres dispostas de coração pôs em prática esse ofertar ao Senhor, doando o seu tesouro. O coração generoso daquelas mulheres transbordava de gratidão a Deus, e elas doaram espontaneamente ou liberalmente os bens materiais que elas possuíam. Se você prestar bem atenção, quando a oferta foi solicitada, as mulheres israelitas, elas levaram o que elas tinham. Você atentou aí no texto? Depois você dá uma olhadinha com mais calma no verso 22. Elas levaram brincos, pingentes, pendentes, anéis, colares, joias de ouro, joias de prata, joias de bronze, linho fino, de cor azul, púrpura e carmesim, porque eram os mais caros, os linhos mais caros da época. Peles de cabras, peles de animais marinhos, peles de carneiros tingidas de vermelho, madeiras de acácia. Talvez você diga: oh, Cíntia, grande coisa. Isso aí ia dar o quê? Querida, isso era o que elas tinham de maior tesouro naquela época, e que foi suficiente para deixar a casa do Senhor de forma maravilhosamente bela e arrumada. Ou seja, elas doaram o tesouro que elas tinham. As mulheres israelitas levaram todos, a Bíblia foi enfática em vários versículos, todos os tesouros que possuíam, e as ofertaram voluntariamente para a obra do Senhor. Lembre-se de que elas tinham vivido num grande cativeiro, né? Pelo menos 400 anos como escravas. Então elas não tinham tido a oportunidade de juntar nenhum tipo de tesouro terreno aqui, não. A oportunidade que elas iam começar a ter foi quando elas foram libertas. E o que que aconteceu? Elas preferiram entregar ao Senhor. Que coisa magnífica! Como nos falta mulheres generosas nos nossos dias. Não importa o bem que o Senhor tem lhe dado. Aqui não em nenhum tempo aqui do que nós lemos, determina valores ou algo do tipo, porque oferta está muito mais ligada com a motivação do coração. Você já prestou atenção nisso? Com aquilo que está de dentro para fora, e não de fora para dentro. As mulheres israelitas, elas optaram por doar o que elas tinham conseguido em pouco tempo, em vez de guardar coisas para esse mundo vil, em vez de juntar tesouros nessa terra, em vez de... Eu não estou dizendo com isso que você não pode ter, e é uma das características das mulheres da reforma, ser sim econômica, ter sim uma reserva financeira, inclusive para ter com que acudir o necessitado. Não se gasta tudo que tem.
Ou seja, já deve tanto que já está utilizando o cartão. Ai, mas eu tenho um cartão de crédito. Cartão de crédito não é dinheiro seu. Já para pensar nisso? Ah, mas eu utilizo o cheque. Também não é dinheiro seu. Finanças têm tudo a ver com espiritualidade. E nós precisamos ser mulheres que administrem bem as finanças para que as nossas finanças glorifiquem ao Pai. Afinal de contas, a Bíblia diz, a ninguém deveis, a não ser o amor. E está relacionado com aquilo que eu consigo adquirir para que eu tenha dias tranquilos e felizes aqui nessa terra. Mas eu queria, para você não ficar se perguntando, Cíntia, mas como é que eu sei? Onde é que a Bíblia fala sobre tesouros? Reflita sobre os seus tesouros. Reflita onde eles estão. Ou seja, reflita onde está o seu coração, que você vai descobrir exatamente onde eles estão. E lembre-se, eu quero trazer alguns versículos da Bíblia, de onde é que eles vieram. Você saberia me dizer? Eu vou então te ajudar a esclarecer esse assunto nessa hora. Talvez você diga, eles vieram do meu esforço. Eles vieram porque eu não sou uma mulher preguiçosa, porque eu trabalho duro. E eu não duvido disso. Eu não duvido que você seja uma mulher criativa, que você seja uma mulher que administra bem as finanças. Eu não estou duvidando disso. Mas eu gostaria de respaldar biblicamente de onde é que vêm os tesouros. 1 Coríntios capítulo 4, verso 7 diz assim: e que tens tu que não tenha recebido do alto? Parou para pensar nisso? A resposta a essa pergunta é clara e audível. Você não tem absolutamente nada se não vier das mãos do Senhor. Nem a saúde, se Ele quiser, Ele tira a nossa saúde. Nem a nossa saúde, não falo só da física, mental, enfim, espiritual. Tudo que nós temos e somos vem do Senhor. Eu quero te ajudar a esclarecer de onde é que vêm os tesouros que você talvez esteja tão preocupada e tão afobada para acumulá-los aqui nessa terra. E quando eu falo em acumular, não necessariamente precisa ser uma quantia gigante ou grandes propriedades. Mas vamos um pouquinho mais para a gente dar uma olhadinha aqui em alguns textos. Eu vou ler o livro de Deuteronômio, deixa eu me abrir aqui, você aguarda só um pouquinho, por gentileza. Deuteronômio capítulo 8, verso 18, nos diz assim: antes te lembrarás do Senhor teu Deus, porque é Ele o que te dá força para adquirires riqueza, para confirmar a sua aliança que sob juramento prometeu a teus pais, como se vê hoje. Ou seja, lembra-te do teu Deus, porque é o nosso Deus quem nos dá força para trabalhar. É o nosso Deus quem nos dá inteligência para aprender. É o nosso Deus quem sustenta cada célula e órgão do nosso corpo para que a gente consiga levantar, amanhecer o dia, ouvir o canto dos pássaros, ver o lindo sol ou a tão esperada chuva, dependendo da época. Não é verdade? Então, tudo que nós temos e somos vem do Senhor. No Novo Testamento, você também pode ter alguns textos, como no livro de Tiago, capítulo 1, verso 17, que nos diz assim: toda boa dádiva e todo dom perfeito são lá do alto, descendo do Pai das luzes. Olha aí, todo dom e tudo que nós temos vem lá do alto, é o nosso Deus quem nos dá. 1 Timóteo, capítulo 6, verso 7, nos diz, o apóstolo Paulo nos adverte já, nos informando que nada temos trazido para este mundo, nem coisa alguma poderemos levar dele. E se você não acreditava nesse versículo, chegou o Covid-19 para nos mostrar. A ponto daqueles que infelizmente partiram por conta de terem sido vítimas dessa pandemia, não ter o direito de vestir uma roupa para retornar. É assim a nossa vida. Por que é que você anda tão inquieta? Transforme essas palavras de Jesus em oração. Ponha-as em prática no seu coração. Lembre-se de Mateus capítulo 10, verso 8, que diz assim: de graça recebeste, de graça dai. Então, as mulheres israelitas, elas nos deixam essa preciosa e primeira lição: doe o seu tesouro. Observe onde é que está o seu tesouro. Talvez você diga para mim assim: mas Cíntia, eu não tenho nenhum tesouro para doar.
Então você vai aprender com as mulheres israelitas a segunda lição: doe o seu talento. Olha que maravilha daquelas mulheres faziam. Aquelas mulheres empregaram os talentos que o Senhor lhes deu, utilizando o material que era ofertado pelas mulheres que doaram seus tesouros. Então, um grupo de mulheres iam e levavam brincos, tecidos, pingentes, ouro, prata, madeira. E aquelas que não tinham nenhuma destas coisas para doar, entravam também com essa segunda doação, que era o quê? Doe o seu talento. Elas sabiam fiar, elas sabiam costurar, elas punham nas mãos a obra, literalmente. Elas pegavam aqueles materiais e elas transformavam com uma criatividade gigantesca, de uma belezura fenomenal, e deixava a casa do Senhor linda e maravilhosa. Elas levavam linho fino e estofo como oferta ao Senhor, depois que traziam todas estas coisas. Como é que você, querida amiga, considera os talentos que Deus lhe deu? Você já parou para pensar? Talvez você esteja: ai, Cíntia, eu não sei nem para que eu sirvo. Você está viva? Então o Senhor tem propósito ainda na sua vida. Não importa qual a sua idade. Os dons e talentos que Ele nos dá é para que a gente faça para a glória dEle, para o serviço dEle. Talvez são vários os exemplos, não é? Do que Deus lhe capacitou para que você faça. E alguns a gente nem tem aquela habilidade tão grande, mas de acordo com a necessidade, o Senhor nos habilita. É algo maravilhoso. Acha que o seu talento é um tesouro que pode ser usado para a glória de Deus? Você acha que sim? Talvez você diga: mas eu não sei nem por onde começar. Procure, se você já tem uma igreja local, vendo as necessidades, observe. Para isso você precisa participar, está no meio. Às vezes são coisas tão simples que vai lhe custar tão pouco, mas às vezes vai lhe custar caro, às vezes vai lhe custar o tesouro, e o Senhor vai trabalhar no seu coração, né? Imagine os trabalhos maravilhosos que aquelas mulheres israelitas doaram para aquela casa do Senhor. Eu fico imaginando, tentando imaginar cada detalhe. Lembre-se, tenha em mente o contexto de que elas não tinham, como nós nos dias de hoje, o lugar onde comprava o vaso pronto, as flores prontas. Não existia fábrica de bancos, não existia a bacia onde os animais que eram sacrificados ali podiam então receber a lavagem das mãos dos sacerdotes. Elas não tinham nada dessas coisas. E nós, nos dias de hoje, temos muitas facilidades. Mas elas transformavam os pelos de cabras e as peles de carneiros em peças suntuosas para enfrentar o local onde adorariam o povo de Deus ao Senhor. Elas dedicaram todo o seu talento e habilidade a Deus. E é assim que eu e você precisamos fazer. Quando puseram mãos à obra, revelaram a generosidade do seu coração de maneira admirável. Como precisamos de mulheres talentosas nos dias de hoje. Como precisamos de mulheres que de fato coloquem a mão na massa. Nós não precisamos de mulheres ou engenheiras de obra pronta. E é o que mais tem. Aquela mulher que depois que tudo está pronto, vem dar a sugestão: minha filha, tenha bom senso. Se já está tudo pronto, você não contribuiu com nada, ó, cala-te boquinha. Não precisa mais de opinião. Imagina eu chegar na casa de uma pessoa, da sua casa, ditando as normas de como tem que ser. Ah, tira esse rack daqui, coloca aquela... Não, é até uma questão ética, né? De educação. Precisamos de mulheres generosas, que doam o seu tesouro, que doam os seus talentos, que colocam a mão na massa, que observa as necessidades, que deixa a preguiça de lado e que segue avante, dizendo que se ama Jesus. A segunda coisa da mulher que diz que ama Jesus é o servir. Se você não tem servido ao Senhor, está difícil servir para viver. Não desperdice o seu tempo nem os seus dons e talentos. Avalie, vou lhe ajudar, avalie as suas aptidões, habilidades, especialidades que o próprio Deus lhe deu. Você costuma reconhecer que os seus talentos e dons vêm de Deus, ou você acha que é na força do seu braço? Você costuma orar sobre como usar as suas habilidades para o propósito de Deus? Você costuma usar seus talentos em benefício de outras pessoas? Porque tem muitas mulheres que utilizam, sim, dos seus talentos para si mesma.
Ah, o que eu mais amo, o que eu sei fazer é decorar. E você faz magnificamente bem, mas só para você. Nós estamos falando de um contexto onde a casa do Senhor, Moisés, que era o líder espiritual, era o pastor daquela geração. Falou para aquelas mulheres, para aqueles homens, nós vamos construir o tabernáculo. E aquelas mulheres, sim, Senhor. Vejam que não ficaram brigando com Moisés. Vejam que o texto não diz que ficaram dando pitaco e opinião a Moisés. Elas prontamente doaram o primeiro grupo. O seu tesouro, tudo que tinham, era brinco, tira, brinco de prata, brinco de ouro, brinco de bronze. Segundo grupo, que não tinha algum tipo de bem, utilizava e doava o seu talento ao Senhor. Que maravilha! Reflita sobre esses exemplos da mulher israelita e veja que talvez você ainda não tenha conseguido pensar nessa possibilidade, ainda que longínqua e remota. Talvez você não esteja pensando como muitas. Ah, já tem muita gente para fazer muita coisa. Querida, há trabalho certo para ti, cristão. Não é porque um faz uma coisa que você não pode fazer outra, ou até mesmo ajudar aquela que está fazendo. Que maravilha quando a gente caminha junto servindo ao Senhor. Não existia isso, esse tipo de fala. Ou esse tipo de justificativas e desculpas. Desculpas e mais desculpas. Desculpas e mais desculpas. Eu não faço por isso. Não precisa você alistar o porquê que você não faz. Eu gostaria de desafiar você nesta hora, assim como as mulheres israelitas foram desafiadas por Moisés, a doar o seu tesouro, a doar os seus talentos para a glória de Deus. Se você tem o dom, o talento de fazer arranjos, que tal apresentar-se como voluntária aí na sua igreja? Para todos os domingos, arrumar os púlpitos da casa do Senhor, não é? Tem uma irmãzinha que é meio desengonçada, não entende direito, então é você a pessoa ideal. E o melhor ainda é quando você ainda treina outra pessoa para fazer junto contigo, para quando você não puder ter a obra do Senhor não parar. Esses são os melhores líderes, aqueles que além de fazer bem feito, dando o seu melhor, porque você mulher precisa dar o seu melhor para o Senhor, não são os restos que a gente dá para o Senhor e para a casa do Senhor, não é o resto do tesouro, não é o resto do talento, não é o resto do meu tempo, é a primazia, porque sem Ele nada somos e nada podemos fazer. Talvez você diga assim, ah, Cíntia, mas eu não sei fazer flores, mas talvez você saiba fazer uma maravilhosa limpeza. Talvez você possa fazer, ter aquele toque especial de comunicação e marketing. Que tal você perguntar para o seu pastor, né? Eu posso lhe auxiliar na produção aí do boletim, nos flyers, das programações que o senhor vai fazer? Talvez você possa ser, o seu talento deva ser na questão das finanças. Olha, eu posso ser uma tesoureira da sociedade interna? Olha, eu posso dar um treinamento de como administrar bem as finanças? Olha, eu posso... Nossa! Eu tenho coisas para fazer na minha igreja, mas não tem dinheiro. Que tal a gente usar a nossa criatividade, os dons, os talentos que o Senhor nos deu e a gente criar uma forma lícita de adquirir o recurso necessário? Esse templo onde eu estou, onde vocês estão aqui nos vendo e que tem servido para a glória de Deus, ele foi reconstruído, né? Nós chegamos aqui no Rio Grande do Sul há 12 anos atrás. A igreja tinha sido rebaixada, a congregação aqui em Canoas. Deveria ter no máximo 10 pessoas, contando com as crianças, quando nós aqui chegamos. E Deus nós não viemos por conta da igreja, viemos para a igreja para congregar, porque meu marido tinha sido transferido pela Força Aérea Brasileira, para ser um capelão, primeiro capelão cristão da Força Aérea Brasileira. Foi por isso que nós viemos para aqui. Mas como todo bom presbiteriano, fomos à casa do Senhor, já que a gente ia morar em Canoas, para congregar. E aqui já existia um pequeno espaço onde o povo se reunia, mas a igreja tinha passado por vários problemas e existia um grupo bem pequeno de umas 10 pessoas, mais ou menos. Então, meu marido foi solicitado para ver se poderia ajudar voluntariamente aquele grupo para que assim pudesse conduzir aquele rebanho, tendo em vista que tinha aqui sim um pastor jubilado, na época o reverendo Odélio, que morava a uns 80 quilômetros talvez daqui e que vinha final de semana dar os atos pastorais e dar um acompanhamento àquele pequeno grupo, né? Então, com isso, eu quero dizer que o Senhor foi nos dando
pessoas, trazendo pessoas. Daquele grupo de 10 ficaram, até os dias de hoje, apenas duas. Os demais não ficaram na casa do Senhor, né? Por algum outro motivo, saíram e ficaram dois sobreviventes, né? E Deus foi trazendo mais pessoas, e a palavra de Deus foi exposta, e eram muitos os desafios, né? Nós temos 3 filhos, nosso filho mais velho, Daniel Filho, tinha 8 anos, a Rebeca tinha 4 anos e a Raquel tinha 1 ano. E eu estou a mais de 3 mil quilômetros, mais ou menos, de distância da minha família biológica. E a cultura de um baiano e de um gaúcho é totalmente diferente. Então, assim, foram muitos os desafios, né, que nós encontramos quando aqui chegamos. Percebemos que era o estado e continua sendo menos evangelizado do país. Percebemos da necessidade urgente de uma revitalização dessa igreja. E nós começamos, para a glória de Deus, a doar a nossa vida e tudo que nós temos e somos para a casa do Senhor. Hoje, o templo foi reinaugurado. Começamos uma reconstrução do templo com o apoio da nossa amada Igreja Presbiteriana do Brasil, né? Há 8 anos atrás. E há 3 anos atrás foi inaugurado, então, um novo templo, lindo, maravilhoso. Quem sabe um dia você vai vir aqui nos visitar, não é? Conseguimos quase concluir, mas ainda não está totalmente concluído por conta dos recursos financeiros. Então, ficou, por exemplo, a parte do fundo, algumas salas, a parte da frente, a calçada. Ainda estamos sem muro, né? Ainda nos falta várias coisas. Mas, quando o templo foi construído, até os dias de hoje, há 3 anos atrás, o Senhor colocou no meu coração o desejo de fazer alguma coisa que conseguisse catalisar recursos para que pudesse ajudar na casa do Senhor. E assim comecei com o que nós chamamos até o dia de hoje, BRIC da IPC. Você que tem coisas usadas e que não está lhe servindo mais na sua casa, traga, que nós vamos fazer a limpeza, verificar, postar nos grupos aí como LX, vender, entregar, inclusive distribuir Bíblia na entrega desses produtos com o endereço da nossa igreja, para que a gente pudesse, assim, ser uma auxiliadora, colocando os nossos talentos, essa catalisação de pessoas e recursos de forma lícita, para que a gente pudesse, assim, ajudar na casa do Senhor. E assim a gente faz até os dias de hoje. Graças a Deus, estamos quase concluindo a parte dos fundos. Ainda tem toda a parte da frente, mais algumas questões. Mas o trabalho tem ido adiante. O Senhor tem nos dado alegria, força para fazer. Já treinamos algumas outras pessoas que têm nos ajudado. Não estou mais sozinha, né? Com essa postagem, com essa divulgação. Algumas delas certamente estão aí no chat nos ouvindo, né? E nós assim pudemos, apesar da nossa pequenez, essa foi uma das formas, né? Não teria tempo suficiente para falar outras, mas talvez quando eu fale aqui sobre as mulheres de Israel, você pense que é algo longe, distante. Estou contando um exemplo particular, próprio, para você ver que você pode ser uma mulher assim, onde também poderá ser útil na casa do Senhor. É certo que eu teria 1000 motivos para dizer, não, eu não posso, eu não tenho tempo, eu já tenho muitas coisas, afinal de contas eu sou presidente da Sinodal Sul do Brasil, na época também era da Federação, presidente da Sinodal Sul, da Federação, de SAF local, e o Senhor foi nos levando, nos conduzindo, trazendo bom êxito, trazendo mais pessoas e trabalhando com liderança, trazendo outras pessoas. Hoje eu sou sócia da minha SAF local, né? Minha presidente é a Fábia atual, que está aí em Canoas. Hoje eu não faço mais parte, eu não sou mais a presidente da minha federação do PRVS, hoje é a nossa querida irmã Clarice. Continuo ainda desde o nascimento lá da Sinodal, mas a gente vem trabalhando, formando liderança, e como é maravilhoso isso, porque várias mulheres virtuosas têm se agregado e cada uma tem usado os seus dons e talentos naquilo que o Senhor nos deu. É certo que eu nunca imaginei em participar, saber quanto é um pacote de cimento, um saco de cimento e areia, etc., mas o Senhor nos deu condição, colocou no nosso coração, e o Senhor fez com que essa obra tivesse bom êxito para a glória dEle. Ele não precisava de mim, apenas poderia ser qualquer uma outra mulher, ou até um homem, ou talvez a menos propenso uma mulher, né? Mas eu estou contando para você ver que há possibilidade de você ser sim um instrumento na casa do Senhor. Então, com as mulheres israelitas aqui, vamos recordar aqui as 2 lições até agora. A primeira, doe o seu tesouro, assim como aquelas mulheres doaram. E lembre-se, onde está o teu tesouro, ali está também o teu coração. A segunda lição, doe os seus talentos.
Construa aquilo, as habilidades que o próprio Deus lhe deu. Você pode utilizá-los para a glória dele. E a terceira, Cíntia, lição que essas mulheres israelitas nos traz: doe o seu tempo. Ah, não, Cíntia, eu já não tenho tempo para nada. Sim, talvez você esteja utilizando de forma errada o seu tempo. Eu fico imaginando, né, o brilho no olhar daquelas mulheres quando elas estavam envolvidas com aquela grande, maravilhosa obra. Ralph Waldo Emerson, ensaísta e poeta do século 19, comparou os minutos de nossa vida a diamantes em estado bruto. Assim como eles adquirem mais valor depois de lapidados e usados na confecção de joias, os minutos também são artigos em estado bruto, que aumentam de valor depois de moldados e usados para o Senhor. Como que você tem usado o seu tempo? Se eles forem utilizados para o Senhor, se você priorizar o amor e o serviço ao Senhor, eu não tenho dúvidas de que o Senhor vai fazer render o seu tempo. Essa tem sido a minha experiência. Todos nós temos 24 horas por dia. Cabe a mim e você utilizar o nosso tempo naquilo que nós achamos importante. Afinal de contas, sempre teremos tempo para aquilo que considerarmos prioridade. Não esqueça dessa frase. O que você achar que é prioridade importante na sua vida, você dá um jeito ou outro, mas você vai encontrar tempo. Então, nós não temos problema com o tempo. Nós temos problema com a falta de administração do tempo. Talvez esse seja um dos seus problemas, não é? Quando Deus disse ao líder Moisés que convocasse o seu povo, inclusive as mulheres, para trabalhar em conjunto na construção de um lugar de adoração, aquelas mulheres que amavam a Deus, aquelas servas fiéis de Deus, responderam automaticamente ao seu chamado. Eu não vejo aqui nenhuma mulher colocando desculpas. Minha querida mulher, por que que você não tem utilizado o seu tempo para a glória de Deus? Ou, se você já tem utilizado o seu tempo para a glória de Deus, você está de parabéns, e eu desafio a você a observar: será que você ainda não pode fazer mais coisas e gastar o seu tempo com coisas de valor eterno? Aquelas mulheres israelitas foram espetaculares, olha o que elas fizeram. Aquelas mulheres que amaram a Deus nos apresenta, sim, essa terceira lição: doe o seu tempo, doe o seu tesouro, doe os seus talentos, doe o seu tempo. As mulheres de Israel doaram generosamente seu tempo, trabalhando com diligência para decorar, contribuir, fazer tudo o que era necessário no tabernáculo, com um coração cheio de alegria e gratidão, assim como o seu deve estar. Afinal de contas, a alegria da salvação deve ser uma das molas motivadoras que nos impulsiona a fazer qualquer coisa. Afinal de contas, quanto vale uma alma? Quanto vale uma vida? Recorde de onde o Senhor lhe tirou. Talvez você esteja deixando para trás, esteja se ocupando com tantas coisas nesta vida inútil e passageira, que você nem lembra de todas as maiores alegrias, que é a alegria da salvação em Cristo Jesus. E é por isso mesmo que aquelas mulheres tinham mãos habilidosas, puseram a trabalhar dioturnamente, sem cessar, transformando materiais brutos, né, em estado de obra-prima para uma rara beleza na casa do Senhor. É difícil, eu acho que é muito difícil calcular todo o tempo que elas gastaram, que passaram tecendo 10 cortinas de linho fino retorcido, né? E confeccionado ali, enfeitadas com estofa azul, com púrpura carmesim, decorada com os querubins. Vocês vejam que elas davam o melhor, faziam no capricho, não faziam de qualquer jeito, não davam os restos, mas davam a primazia. Confeccionaram 11 cortinas de pelos de cabras e de peles de camelos, de carneiros, desculpa, para serem usadas como cobertura da tenda. Lembrem-se que cada cortina media cerca de 13 metros de comprimento por 2 metros de largura, tamanho suficiente para cobrir a estrutura de madeira do tabernáculo, que tinha cerca de 9 metros de altura por 23 de largura. Então, não era pouco trabalho, não é verdade, querida mulher? Era muito trabalho. Era um trabalho gigante, desafiador para a sua época, onde não podia ir numa loja e encontrar tudo que precisava. Elas precisavam providenciar desde o linho fino, desde a cor,
né? Porque não tinha como ir, não tinha um shopping do lado, não tinha a facilidade que a gente tem hoje. Sim, o tempo é um dom precioso de Deus, que você pode, inclusive, devolver a Ele com alegria e com disposição. Pare de reclamar e pare de dizer que não tem tempo. Eu tenho certeza que você tem tempo. Todos nós temos 24 horas. A grande pergunta é: onde você tem utilizado o seu tempo? O desafio é que você siga aqui as mulheres israelitas. Reflita sobre o tempo que você tem para ofertar a Deus. Aquele que, inclusive, escoa com o marcado relógio da vida. Afinal, Ele é dono do tempo. Ele pode fazer o seu tempo. Tempo para dedicar um dia de trabalho à igreja e transformá-la de forma em que fique mais bonita para adorar o Senhor. Sempre com aquela cautela, perguntando ao seu líder, né? Ao conselho da sua igreja, aos seus presbíteros e pastores, como que você pode ser útil, como que você pode ajudar. Não chegando dizendo que está tudo feio, não é assim, mas olha, eu estou pensando, eu posso fazer isso, eu posso fazer aquilo, né? Tempo para comparecer às reuniões de oração, é tempo de orar sem cessar. Por que você não tem orado? Nós mulheres presbiterianas da SAF, nós temos as orações da madrugada, para você que trabalha o dia inteiro, né? Não tem tempo de orar durante o dia. 4 da manhã, é certo que a gente está lá virtualmente, em torno de 200 mulheres, desde o final de fevereiro, todos os dias. Tem um pastor dos nossos trazendo mensagens maravilhosas e vários blocos, 10 blocos de orações, onde a gente faz junto com todas as nossas irmãs do Brasil, e você é nossa convidada também, para ter essa oportunidade de doar esse tempo para o Senhor. Mas por que orar na madrugada, Cíntia? Tem algum poder a mais? Não, o Senhor Jesus também orava na madrugada. Então, assim como algumas não têm tempo durante o dia, pensamos em um horário que todas poderiam. Diminui um pouco o tempo do sono, se organiza no tempo e vamos orar. A nossa Sinodal Sul do Brasil, todos os dias tem hora marcada. Nós estamos lá intercedendo pelo nosso país, pelas autoridades, pelo Covid, pelos profissionais de saúde, pelos nossos filhos, pela nossa vida. Você também é nossa convidada a estar conosco. Todos os dias abrimos a sala via Zoom, de onde você estiver. Você pode vir orar conosco, fora a sua orações particulares com o Senhor. Por quem que você ora? Você tem tido tempo para ler a Bíblia? Que tal você ofertar o dízimo do seu tempo buscando as coisas do Senhor? Se nós temos 24 horas, 2 horas e 40 minutos diário deveriam ser no mínimo para que a gente estivesse envolvida com coisas de valor eterno e tornar a sua alma mais bela aos olhos de Deus. Se a sua alma tiver mais bela aos olhos de Deus, todo o restante do corpo vai estar. Afinal de contas, a fonte jorra de dentro para fora. Tome a decisão, querida mulher, de controlar os seus minutos, de não ficar reclamando. A Bíblia diz: por tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus. Não fique esperando a morte chegar. Ai, o dia que não acaba, né? Eu já estou idosa, o Senhor está me chamando. Pare de murmuração, pare de reclamar. Você ainda pode ser muito útil no reino de Deus, com a sua experiência, seja você casada, solteira, nova, mais idosa, meia idade. Eu não sei qual é a sua idade. Daqui a pouquinho eu vou olhar aqui no chat, mesmo assim não vou saber a idade, né? Mas nós podemos, independente da nossa idade, da nossa cor, da nossa situação socioeconômica, o Senhor nos pede aquilo que nós podemos dar. E as mulheres israelitas deram tudo o que tinham de melhor. Há um pequeno poema que diz: apenas um curto minutinho, mas que vale uma eternidade. Procure sim usar o seu tempo em atividades que valham uma eternidade. Onde você tem gastado o seu tempo? Onde você tem gastado a sua vida? Que tipo de marcas benditas você vai deixar para a sua geração, para a geração dos dias de hoje? Que tal você ser despertada através do Espírito Santo enquanto você está ouvindo essa mensagem e doar, sim, seu tesouro, seus talentos e o seu tempo, assim como as mulheres israelitas fizeram? Você pode utilizar o seu tempo até sem sair de casa, aconselhando pessoas. Olha, eu nunca aconselhei tanta gente na vida. Poderia dizer: não, não tenho tempo. Se o Senhor nos encaminhou, nós procuramos sim dar aquele atendimento que o Senhor deseja, procurando dar o nosso melhor. E eu, assim como você, sei bem o que é cozinhar todos os dias, cuidar de casa, enfim, todas essas funções, né? Não apenas um filho, nem dois, três, não tem a vozinha do lado, nem a tia, enfim.
É totalmente possível sermos úteis para a glória de Deus e utilizarmos o nosso tempo com contentamento para que o nome dele seja engrandecido. E a quarta lição que nós vamos aprender, já chegando para o final, é que aquelas mulheres, elas doaram o seu tesouro, elas doaram o seu tempo, elas doaram os seus talentos e elas tiveram, a quarta lição, recompensa. Não há fé que não seja honrada. Observe algumas ricas e maravilhosas bênçãos que Deus lhes concedeu. Aquelas mulheres puderam provar de segurança. Está lá em Êxodo capítulo 7, verso 12. Deus protegeu os israelitas das 10 pragas que ele mesmo enviou para o Egito. Que segurança tenho em Jesus. A nossa segurança está em Cristo Jesus. Pois nele gozo, paz, vida e luz. É um dos nossos hinos. Aquelas mulheres israelitas tiveram sim a recompensa. De quê, Cintia? Segurança, Êxodo 7:12, o Senhor lhes poupou, né? A vida. Família, tiveram a recompensa da família. Deus poupou a vida dos primogênitos hebreus por ocasião da última praga, que era exatamente a praga da morte. Ainda em Êxodo, capítulo 11, verso 12. Tiveram a recompensa da própria vida. Deus salvou a vida de todo o seu povo, fazendo que atravessasse a pés enxutos o Mar Vermelho. Êxodo 14. Você já parou para pensar? O Mar Vermelho gigante, um exército furioso atrás, que era o de Faraó, e na frente, o outro grande desafio. É aquele velho ditado: se correr o bicho pega, se ficar o bicho come, não é? Olhou para trás, um exército gigante de Faraó. Olhou para frente, o Mar Vermelho. Como é que nós vamos passar? E o Senhor, com a sua divina providência, fez com que o mar se abrisse e o povo passou a pé enxuto. Minhas queridas irmãs, enche o seu coração com as promessas do Senhor. Um dia, falando isso para uma das mulheres, que ela estava falando que o esposo dela não era cristão, e a gente perguntava para ela assim: a senhora crê nisso, que Deus fez abrir o Mar Vermelho e fez o povo passar a pé enxuto? Sim, creio. E a senhora crê que Deus pode converter a vida do seu esposo? Ah, não, esse aí nem Deus dá jeito. Às vezes a gente crê naquilo que é maior e aquilo que é bem menor, mas que a gente coloca como algo maior. Eu gostaria de dizer para você que não há problema maior do que o nosso Deus. E Ele, a seu tempo, poderá nos atender. Então, continue crendo nas possibilidades. Aquelas mulheres israelitas tiveram toda essa recompensa: segurança, família, vida, libertação. Deus, de maneira miraculosa, pôs fim à escravidão e à aflição do seu povo, que vinha sofrendo há anos e anos, séculos e séculos, nas mãos dos egípcios. O Deus Todo-Poderoso também, querida mulher, tem feito maravilhas no seu meio. Eu tenho certeza disso, minha querida amiga que está aí nos ouvindo. Que tal você imitar o gesto dessas mulheres israelitas, agradecendo as extraordinárias bênçãos que Deus tem te dado? Jogue a murmuração fora. Traga a alegria, a gratidão, o contentamento para o seu dia a dia, não é? E doe sim ao Senhor. Doe o quê, Cíntia? Quantidade. As mulheres doaram generosamente. Doe valor. Elas doaram tudo que tinham de melhor. O que é que você tem de melhor? Doe variedade. Elas doaram tesouros, talentos, tempo. Olha quantas coisas. Não era simplesmente uma coisa. Que nem o Cid lá da Era do Gelo, né? Faz uma coisinha de nada. Tô morta. Não! Tem mais coisa para fazer. Se junte com aquelas mulheres que fazem. Seja você um instrumento do Senhor para animar, para contagiar, para alegrar, para servir ao Senhor com alegria. Doe ao Senhor todo entusiasmo, pois elas doaram entusiasticamente tudo que tinha na sua vida de melhor. Quantas lições preciosas nós podemos aprender com essas mulheres que não têm nome, essas mulheres israelitas, a partir desse texto aí de Êxodo. Não é verdade? O meu desejo é que você, de fato, coloque o Senhor em primeiro lugar e você vai ver que todas as demais coisas vos serão acrescentadas. Que o nosso bondoso Deus faça de mim e de você mulheres que doem o seu tesouro, mulheres que doem os seus talentos, mulheres que doem o seu tempo, e nós vamos ver sim a recompensa do Senhor na nossa vida. A maior de todas nós já temos, que é a salvação em Cristo Jesus. Ainda hoje te pedirão a alma
para onde irás? Olhe firmemente para o autor e consumador da fé, enche o seu coração de alegria e de esperança. Afinal de contas, o nosso Deus nos ama e nós queremos conhecê-lo melhor para poder servi-lo melhor. Vamos orar? Senhor nosso Deus e nosso Pai, nosso coração se alegra e se alegra muito porque o Senhor já nos deu tudo o que tinha de melhor, que é a Tua pessoa em Jesus Cristo. Muito obrigada, Senhor, porque nós não somos merecedoras de tamanho presente que recebemos. Nada mais nos separa do Senhor. Por isso, Pai, enche o nosso coração de alegria, de expectativa, de contentamento, para que nós possamos doar aquilo que nós temos, que foi o Senhor mesmo que nos deu. Afinal de contas, nada trouxemos e nada levaremos dessa vida. Que nós possamos doar os nossos dons e talentos para a glória do Teu nome. Que nós possamos também, Senhor, doar, Pai, o nosso tempo, Pai, faz com que nós sejamos mulheres sábias, não fiquemos perdendo tempo nas redes sociais, com coisas vãs, desperdiçando, diante de tantas necessidades que nós vemos, Senhor, muitas vezes tão pertinho de nós, mas que nós não conseguimos enxergar. Usa as nossas pequenas vidas para a glória do Teu nome. Faz de nós instrumentos da Tua providência. E muito obrigada, Senhor, pela Tua bondade, pela Tua misericórdia e pelo Teu amor dispensado a cada um de nós. Recebe a nossa gratidão nesta hora, em nome de Cristo Jesus. Amém. E agora nós queremos deixar o nosso abracinho aqui. Vamos falar o nome de forma rápida por conta do nosso tempo, né? Você que está aí no chat, você que não conseguiu escrever, mas que também está aí conosco nos ouvindo, você receba o nosso abraço especial. Não vamos lhe falar o nome porque não sabemos, mas você é muito bem-vinda no nosso meio e nós aguardamos por todas vocês também na próxima semana. Um grande abraço e até a próxima quarta-feira, se Deus assim nos permitir.